Bora, clã! Fiz cagada, clã! Startei de fuzileiro, velho. Ô, mano, era pra jogar de Roney Badger, família. E aí, mano? Quem não inscrito no canal, se inscreva. Pô, vou ter que trocar de classe. Bora lá dar um rushzão. Acho que tô com a beretinha equipada, mano. É, tá sem mod, sem nada, tá triste. Hã? Que a conexão limpa e top, rapaziada. Link do Tuseiro no cupom de desconto aí da Exit Lec, 20% de desconto. Tamo jogando a 9 MSzinha. Ah lá, falei pra você. Pereta. Não, ruxa. Bora lá, o piloto de avião. Só na pilotagem, filho. Na pilotagem, Tuseiro. Esse equipamento. Esse equipamento não corre, velho. Opa! Now the world don't move to the beat of just one drum. What might be right for you may not. What the fuck, mano? Não acredito. Que porra foi essa? Credo! Primeira do dia, família! Primeira do dia! Que isso, irmão! Meu amigo, vou puxar a engine aqui! Que foi isso, velho? A mira foi lá no espaço! Que isso? Meu Deus do céu, editor, posta isso, pula, corta. Keep them away from our explosive guys. Ah, brava, tio. Ah, brava, agora. Round start. Ah, mas vamos embora. Bora, WM. Tem mod nenhum. Acho que só tem um modzinho nela, velho. Opa. Ainda escorre. Só tem cara passando aqui embaixo. Grenade out. Ficando louco. Tem cara aqui, mano. Essa. Grenade! Ah, um amiguinho, tio Zé. É o amiguinho, tio. Passou base. Cara ali. Torrones. Oi. Ai, morri. Leitezinho, preciso mudar essa parada aqui. Eu não gostei dessa caixa, velho. Essa caixa aqui não tá virando nada pro tio. Ô, medicão. Dando bombe. Snipeira. Essa foi boa, tio. Vou esconder aqui. Enemy team eliminated. Mission accomplished. Fogaça BR. Véi, arminha top 1 no ranking aí da SMG, a Roney Badger. É a SMG do momento. Vou pegar o cara no pulo dele. A SMG do momento, tio. Primeira Roney Badger, segunda CETAR, tá? Não, CETAR não. Segunda a PP. Primeira Roney Badger, segunda PP. Olha o WM estourado aqui. Terceira CETAR e a CSV9, rapaziada. Por que a CSV? Curta alcance, HS é melhor. Cara aqui. A CSV em curto alcance. Opa. Oi. A CSV. Opa. Quer outra? Tá top a Maxime também, hein, família. Não sei qual é a melhor, Maxime ou Sink Fella, mano. Power. Então, voltando lá, a CSV9, ela dá insta kill na cabeça, tá? Curto alcance, ela é melhor que a CETAR. Base, vambora. Bora. Ai, que medo. O cara acho que tem um cantinho, hein? Grenade out! Tem smoke? Olha o piloto de avião, tá vindo aí. Bora, pilotão. Eu sabia que tinha um caboclo aqui. Dando bombe. Bora defusar. Cadê aquele cover maroto? Bora, família. Boa, rapaziada. Boa, piloto de avião. Ô, mano. Valeu, pilotão. Nice cover. Oxi. We win the round. Oxi. The bomb was defused. Nervoso. Defuse the bomb. Bora, piloto. Round start. Acelera, pilotão. Então, família, isso daí, velho. É, a Ronezinha, você tá vendo? Na hora que ela tiver no full. É embaçado, hein, velho. Vai ter que upar ela no cash, não tem jeito. Que isso, sniper? Absol, vambora. Vou subir aqui, ó. Opa! Aí tinha um caboclo ali no cantinho, hein? Tinha um caboclinho ali. Caramba, esse cara já morreu. Fudeu. Morri. Opa! Ai, meu Deus. Opa. Isso, medicão. Fudeu, tem aqui na porta. Vai ressar lá. Vai ressar não, hein? Vai ressar não. Oi. Morri. Ué, eu matei o cara de base? Ah, é o safadinho que tá aqui. Ah, tá aqui atrás. Eu pensei que tinha matado ele. Bota a cara aí, bota. Dá uma machadada na orelha. Vai dar tempo. 4 segundos. Oi! 7kzinho. Pô, o time também tá embaçado, hein, velho. Já tô tiltado que hoje já perdi 5 seguidas, mano. Pô, as minhas MD5 pra ir pra diamante. Perdi as 5 seguidas, você tem noção? Aí vi um cara na base, né? Perdi MD5 a 5 seguidas, mano. A 5. Você não jogou com line, tio? Não, eu joguei aleatório. É. Sabia que esse cara tava deitado aqui. Meu Deus. Meu VoIP tá desligado, velho. Pô, time. É, o bagulho é louco. Não faz eu tiltar, não, velho. Faz 5 play que eu tô tomando fumo. Não pode perder essa, não. Olha aí. O cara não tinha pix. Na base, acertou na canela. Um F4, bora fogaça, confia, hein? Eu confio, fogacinha. Opa. Crava, crava. De hoje, vai ter cravado ali. Keep those explosives protected. Situação do meu time. Round start. Aqui. Fire in the hole. Escapou. Lá atrás. Lá na base. Ixi. Tomou bem, galera. Oi, bebê. Meu Deus, velho. Ah, mano. Dois sniper no time, não sei pra quê, velho. Não sei pra que dois sniper no time. É melhor se render, rapaziada. Pelo amor de Deus. Guard the explosives point. Meu Deus. Round start. Isso é louco. Desculpa, família. Ai. Ai, morri. Meu Deus do céu. Vocês me desculpam, mas tem hora que não dá, família. Tem hora que não dá, rapaziada. Pô. Ixi. Grenade! Os caras vão defusar a bomba. Tem hora que. Boa. Boa. Pinou, hein, tio? Pinou. Editor! Vamos tirar o que o tio falou pra rapaziada. A gente fica nervoso, né, mano? A gente quer ganhar, às vezes a gente fala umas coisinhas com a rapaziada aí, vai. Vai, smoker. Vai. Morre. Porra, esse cara puxou, mano. Ah, velho, escutei ele vindo aqui. Entrou. Meu Deus. Meu pai amado. Nossa, impossível. Mete F5 aí, pô. F5, família. Round lost. The bomb was defused. Defuse the bomb. Round start. Tem um troço. Tem um rush aqui na piscina. Acabar logo essa sofrência. Cara aqui. Fire in the hole! Devia ter deixado o fuzil subir. Usou a seringa, bebê. Agora lascou. Quebrei que não. Fire in the hole! Medicão, velho. Meu Deus. Nossa, ainda bem que ele não me viu. Ô, bichão. Aqui não, bebê. É. Vambora, vambora, piloto. O piloto tá iniciando aí. Levou ban. Agora vambora, vambora. É louco, meu padrinho. Bora, meus aliados. Até esqueci de falar da arma. O hitzinho dela tá como? Vê que tem sempre um calor. Nossa. Sai do puleiro. Hitzinho. Marquei. Ah, velho. Copiei, mano. Bora, medicão. Meu pai. Bora, Blade. Boa, Blade. Aí, agora eu confio, hein. Tô confiando. Às vezes a galera tem que tomar um incentivo, né, mano? Os puxão de orelha. O cara dentro do bombe. A galera já vai entrando no bombe igual ai, meu Deus. Mata. Né? Às vezes tem que dar aquela incentivada, aquele empurrão, aquele puxão de orelha na galerinha aí, mano. Não dá. Não dá, velho. Esse cara é aleatório aí, é só. Mas a gente vê que tem cara que tá dando sangue jogando, mas tem cara que tá dando sangue. Agora é F8. Boa, que isso. Vou acabar com essa graça aqui, vamos tentar puxar aqui. No costinha. Costinha lixo. Animal acendeu. Grenade out! Oi. Oi. Ixi. Só que eu fico com bomba. Tento ser que tá, tô pronto. Opa! Vai estar no bombe. Vai ressar. Não! Ah, ô bichão! Isso aí, família! Ufa! Ufa! Sai, zica! Às vezes tem que tiltar, meter o louco esses caras, não? Claro que não, né, irmão? Claro que não, você é louco! E aí, rapaziada? Hã? E o hitzinho da Ronezinha tá top ou não? Hã? Cabeceira, hein? Se inscreva no canal, tamo junto. E é nóis, família. É nóis, desculpa o palavrão aí, né? O editor não mostra pra rapaziada que eu falei aí, que o bagulho fica louco. Belezinha, clã? Vou mostrar pra vocês o mod dela aí, que no começo eu não coloquei o modzinho, só pra vocês terem a noção como é que é. Aí, ó, toma, braba. Essa é a braba, família. 10% de reload.